Meus irmãos e minhas irmãs, uma notícia nos deixa estarrecidos. Hoje em dia, mundialmente, você sabe que é tudo globalizado. Globalização é uma coisa ótima para a esquerda, melhor ainda para a nova ordem mundial que tanto promoveu isso. A globalização ela foi englobando, destruindo pequenas empresas de origem familiar que cresceram até um certo ponto e elas foram então englobando essas empresas. Você aí compra Aquela bolacha antiga aí, que era brasileira, né? Tem algumas marcas de bolacha, muitas delas nesse exemplo que eu estou dando, já não são mais brasileiras, elas foram aí internacionalizadas, né? E assim, isso é com tudo. É claro, nós não estamos falando de uma Nestlé que por si já é uma multinacional desde o início, né? Mas esses grandes conglomerados alimentares foram comprando tudo quanto foi empresa né? E hoje em dia, então, você falar de concorrência é uma concorrência, vírgula, né? Uma concorrência de preço, por exemplo, é uma concorrência para inglês ver, porque na verdade eles aumentam o preço, a marca principal aumenta mais, os outros aumentam um tanto também. Parece que tem concorrência, mas na verdade não tem. Porque no fundo, no fundo, a lista que nós vimos é o seguinte: considere que essas grandes empresas de alimentação estão todas na mão de apenas duas. Apenas duas. Isso inclui, por exemplo, Coca-Cola e Pepsi. É tudo uma empresa só, um conglomerado só. Então eles concorrem entre si aí, parece. Parece político, né? Político fica todo mundo competindo um com o outro, aquela coisa toda, mas no fim são tudo farinha do mesmo saco. Na verdade, é isso aí. Nós vimos, por exemplo, uma vez um debate entre a Dilma e o Serra, né, debate aí a presidência naquela época, né, e assistimos, é, passamos bastante nervoso, assistimos aí o debate inteiro na Rede Bobo, né, quando terminou as câmeras não foram desligadas, os dois atravessaram, primeiro se atacaram o debate inteiro, depois atravessaram o palco e no meio do palco, beijinho, beijinho, só faltou dizer desculpa aí, mas se ela vir, né. A vida é assim, você sabe? Não, tudo bem, imagina, estamos do mesmo lado. <laughs> tá certo? Então, no fundo, no fundo, a notícia má é a seguinte: está todo mundo junto e misturado. Aí parece que tem uma diferença, que um é inimigo do outro, até são, né? Mas assim, não que estejam de lados diferentes, como a gente pensa, como parece para nós. E na questão da alimentação é a mesma coisa, é tudo uma coisa só. Então eles estão mudando os conservantes, estão mudando os temperos, eles dominaram a indústria alimentícia internacional. Por isso, meu irmão, minha irmã, leve em consideração uma alimentação cada vez mais natural. Leve em consideração comer mais a comida que você mesmo faz. Não comprar tempero pronto, a não sei que seja de empresinha minúscula, muito pequenininha, né? Que elas assim que são tão aí da sociedade que dificilmente elas saem da sociedade cidade então dificilmente alguém vai poder aí é, comprá-la não, não digo nada né mas não há tanto interesse né então para que você não fique consumindo essas coisas bai aí Ana Maria Praga aquelas coisas que eles lançam na televisão e fazem aquela mídia toda e você não sabe que você está assim comendo. Eu só sei que quanto mais o tempo passou, quanto mais as mulheres de casa saíram, quanto mais elas foram trabalhar, quanto mais aderiram ao tempero pronto, às comidas semi-prontas e por aí vai, mais a indústria alimentícia dominou. E a partir do momento que ela domina, ela faz o que ela quiser com o seu estômago. Então, surpresa da surpresa, você vê gente assim, no balcão ali da farmácia, comprando. Como é que chama? O Meprazol virou um remédio que é assim de uso contínuo. Aliás, tudo hoje em dia é uso contínuo. Né? A indústria farmacêutica não é mais a indústria da cura, é a indústria da manutenção, muitas vezes, né? A indústria da manutenção da doença. Né? Tira um pouco assim do seu problema. Antigamente não era assim. Antigamente você tomava remédio para sarar, a não ser quando era uma diabetes, um negócio assim, muito sério. né? Mas assim, não era tudo crônico. Agora, hoje em dia, tudo vai se tornando crônico. E a gente que é mais velho, eu nunca vou ingerir para a gente. Esquece, porque é o seguinte: a gente que é mais velho, os médicos já começam a falar que a gente está com a validade vencida. Validade vencida, tão eles. Aliás, nunca estiveram na validade, né? Porque o médico que fala isso, ao invés de buscar a cura do seu paciente, só está lá ganhando o nosso dinheiro para falar abobrinha, né? Então, é todo um sistema. Tudo faz parte de um todo aí, não é nada assim separado e ingenuamente como a gente às vezes pensa. A gente é bom né? e acaba sendo bobo. A gente acha que não é, gente, não é nada por acaso, é tudo muito combinado, tudo muito no mesmo sistema. E aí, tá bom, as pessoas vão consumindo mais tempero, mais comida industrializada, vão ficando doentes sem problema nenhum. Temos remédio para você também. Você não vai sarar, mas você vai tomar para sempre, que ótimo. Quantas pessoas nós temos que tomam esse remédio aqui de uso contínuo por mês mesmo? Ou precisamos aumentar aí? Ou dá para aumentar o tempero aí? Não, calma, vamos mexer aqui para você. Quando você me dá? A gente pode imaginar certas coisas, fazer um exercício assim, porque na mão de poucas pessoas. A gente teria que achar que são todos, tem assim muita, mas muita idoneidade, honestidade, coisa que eles não têm. E outra coisa, ah, não, vamos confiar no governo. Gente, esses órgãos do governo não estão fiscalizando, é nada. Mas não estão fiscalizando, é nada e não é de hoje, faz tempo. Gente, assim, lamentavelmente diz isso, verifica isso, mas faz tempo. Então, meus irmãos e minhas irmãs, o que você puder, você mesmo comer pronto na sua casa, que você faça tanto quanto você puder, você não vai escapar 100% da química, é claro. Mas tudo que você puder escapar da química é melhor. Já teve um ano aí, por exemplo, que faltou cacau no Brasil. Você sabe que aqui se exporta muito cacau. E faltou cacau no Brasil, e no entanto teve ovo de chocolate para a criançada. E aí nós temos uma conhecida. Que aí tem uma amiga engenheira química que trabalha numa dessas indústrias, não vou falar o nome, e ela falou: olha, é o seguinte, ninguém comeu esse ano chocolate, não foi gordura aí com tinta. Pensaram que era chocolate, porque indústria química alimentícia faz o que quiser, mas não era. Você está entendendo o que, é que você está comendo quando você compra essas coisas prontas ou essas coisas industrializadas? Então tire o máximo que você puder tirar. Dessas coisas para sua própria saúde. Remédio é a mesma coisa. Procure tomar remédio natural. Procure tomar remédio natural. Então a senhorinha aqui, conhecida nossa, que estava assim com uma dor de barriga violenta, maior do que provavelmente você nunca teve na sua vida. Tá certo? Pela descrição dela. Terrivelmente. Chegou a passar mal. Chegou a desmaiar, para você ter uma ideia. Fraqueza que deu. Dor mais dor mais dor de arreia direto. Vai na farmácia compra remédio, nada. Vai na farmácia compra remédio. Nada, nada, nada resolvia. Nada resolvia. O rapazinho da farmácia é bonzinho, mas o problema não é ele. Ele tá dando o que ele conhece, mas os remédios não estão fazendo efeito. Como é que ela curou o problema dela? Assim, no quintal da casa dela tem uma goiabeira. Ela pegou os brotos da goiabeira, certo? Fez um chazinho, pronto. Alabama, alabinha e tio resolveu o problema. Sadou tudo que os remédios da farmácia não fizeram. O velho e bom chazinho de broto de goiabeira fez, viu? Então é isso. Antigamente eles pegavam essas substâncias químicas das plantas que nós temos aqui é, e vendiam para nós e passaram para nós que essas coisas era tudo coisa de crendice. A turminha da Lavaia ajudou muito, né? E aí, Raizeiro aí, que era emitido aí com religião afro, essas coisas todas, eu conheci vários. E aí então foi desacreditando, foram desacreditando a medicina natural e ficando só com a medicina científica. E aí depois a pessoa pode pôr ou não colocar nada no remédio. Quem é que está vendo isso? Quem é que está fiscalizando de verdade? Quem? O fato é que o chazinho do broto da goiabeira fez sucesso, foi eficaz. Tudo que os remédios que ela gastou um dia não comprando não foi, não foram chegando a ponta de desmaiar. Está entendendo para onde eu quero chegar? Cuidado, gente, cuidado porque é toda uma indústria que está na mão de pouquíssimas pessoas. Fazem conosco o que eles quiserem, tá certo? Então vá aí assim visualizando formas e fórmulas. Vá pensando aí, olha como é que eu posso. Se você tem um quintal aí, aonde você mora um quintalzão grande, às vezes cidade menor tem uma chacrinha. Como é que eu posso criar galinha? Como é que eu posso fazer a galinha comer o que eu planto e não ração? Se livrando da ração, você se livra do custo e vai se livrando da química também. Como é que eu posso, por exemplo, criar peixe em caixa d'água no meu quintal? E o que eu posso plantar no pedacinho de terra que eu tenho lá para dar de comida para os peixes? Porque tem um sistema chamado sisteminha de peixe. Que é assim, você tem assim algumas plantas que você coloca em cima da caixa d'água, elas ajudam a limpar a caixa d'água, do peixe né, não ter problema de oxigenação, e ainda servem de alimentação para o próprio peixe. Vai estudando isso na internet enquanto você tem internet. Vai transformando a sua alimentação numa alimentação mais natural, porque aí você compra o peixe, mas você não vai dar ração, você vai dar o que você plantou ali para ele. Está entendendo? Franguinho e caipira, que você também não vai dar ração, vai dar lá milho que você plantou, ou então o matinho mesmo, que eles também comem. Né? Então, para que você assim, vá sendo independente, se prepare para o que vem por aí.